E você, né? Várias aventuras, né? Modelado 18 metros, GK2, a bandeira tem 32x48. Qual que é o tema? É, Chaves, é, 30 quilos de buchas do balão. Show. Beleza? Turma? Turma Vikings, agradecer todo mundo aí que veio dar uma força aí, prestigiar nosso trabalho aí. Obrigado aí, todo mundo. Ó, segura as contas do balão aí, mano. Ô, Thiago. Boa. Vamos colar o 16, né, cara? Tá, é, tá. Era pra tá fazendo aqui lá, senão não demora aí. Olha pra cima agora. Traz ele um pouquinho. Aí, ele tá certo. Aí. Aí. Você que sabe, Fernando. Acho que vai. Solta. Vai, solta de uma vez. Larga de uma vez. Vai, Gufão. Foi embora. Segura a ponta. Pega a ponta. Segura a ponta para não ver lá. Vai pra lá. Placona, hein? Vamos embora! Que louco! Olha, na cabeça! Bora, bora pro 18! Vamos fazer o galão, ó! Ali saindo de 20. É, tem que trazer pra trás, tem que liberar ele aqui. Mas ele vai inverter lá, pelo visto dos caras. Então, ele vai sair aqui assim. Vai. Ela tá muito perto ali das áreas. Ah, mas eu acho que o ideal é quando. Tem que andar com ela, tem que andar com ela. Pegar ela de baixo e trazer pro meio. Vai. Eu acho melhor. Então vamos, vamos. Quando a bandeira esticar lá, nós vamos trazer ela aqui pro meio do campo, hein? Olha lá, ele tava já vindo pegando outro vento já agora, tá ao contrário, ó. Deixa o cabeça aí por si, pode deixar. Pode deixa deixar. O balão sair, deixa o balão sair pra ver se ele sai dessa brisa. Mas vai ter que desenroscar. Olha, dá pra ver os três. Vai levando vocês um pouco. Tem os moleques aqui? Os brilhos? Sei lá. Ele deve estar lá em cima. Vamos deixar ele subir aí. Parabéns, Vicky. Esse é lindo.